Muito bom dia para você ligado na tela da Globo. Imagens ao vivo de São para capacidade total de 59 mil pessoas. Tem favorito para o jogo? Bom dia, Caio. Bom dia. É uma pergunta perigosa. Começar para todo o Brasil e você ligado na tela da Globo. Vamos nesta partida agora. O árbitro, no entanto, aplica a vantagem. E é a jogada individual. Já vai, volta aqui. Tá cedo. Repara no replay que ele, a jogada foi bem arquitetada, né? Jogada ensaiada, jogada para surpreender o adversário. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Se ajeita todo para o cruzamento. Por outro ângulo. Já perdeu a... Cabe até o chute. Jogada trabalhada no jeito, jogada boa. Para fazer o levantamento. Bate na marca do pênalti. De cabeça! Por cima do gol! De graça a bola com a defesa. Escanteio. Para fazer o levantamento. Bate na marca do pênalti. Por cima do gol. Testou para fora. Tirou demais. Contra-ataque. Bateu. Descolou o escanteio de novo. Cruza por baixo. Com arremessos ainda no ataque. Com perigo, com emoção. Toque errado. Cede a posse de bola de graça. Bola enfiada. Tu tenta bater. Jogou pra fora. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Segue o jogo. Mais um passe errado. Jogada individual. Tentou o drible, perdeu. Meia hora de jogo, é só o primeiro tempo. Tem muita coisa para acontecer. Vai daí. Bateu!
tocou pro gol. Ela bateu na rede, lado de fora. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Ou será que agora vem cruzamento? Olha só a batida de longe, que fez a defesa segura. Bola enfiada. Cabe até o chute. Ou será que agora vem cruzamento? De cabeça! Vai fazer o levantamento. Toca pro chute, dá até para bater. Traz pra canhota, essa é a perna boa. Bateu com desvio! Para fazer o levantamento. Bate na marca do pênalti. Bateu de longe. Defendeu o goleiro. Se ajeita todo para o cruzamento. Perna esquerda exagerou. Faz a inversão lá do outro lado. Toca pro chute, dá até para bater. Traz pra canhota, essa é a perna boa. Apita. Já voltamos com o show do intervalo. Não saia daí. Só faltou pôr a bola para dentro. Nem só de melhores momentos vive um primeiro. Começa o segundo tempo, vamos nessa. Você ligado na tela da Globo em todo o Brasil. Vamos com bola rolando no segundo tempo, está só começando. 0 a 0 é o placar. Bateu! Ele chegou batendo sem ângulo. Agora acabou não pegando a curva que ele gostaria. A bola acaba saindo mais reta. Botou muita força e pouco efeito na bola. Tira a defesa. Traz o contra-ataque. Abre. Dá uma manchete na bola. Vem um chute, espalma para escanteio. Bate o escanteio curto. Perdeu na bola dividida. Bom passe. Já rouba bem. Chuta contra a marcação. Bateu com desvio. Para fazer o levantamento. Bate na marca do pênalti. Tu tenta bater. É mais um escanteio. O escanteio é curtinho. E falta mais uma no jogo. Yeah.
15 minutos do segundo tempo. Fica de graça a bola com a defesa. Ou será que agora vem cruzamento? Fica de graça a bola com a defesa. Vai fazer o levantamento. Cabe até o chute. Guerreiro tentou driblar, acabou se atrapalhando com a bola. Perdeu na bola dividida. Gol de videogame! Empatou o jogo. É o jogador mais perigoso, fez o gol. Guerreiro perdeu na bola dividida. Já perdeu a... E fez a defesa segura. Faz o lançamento no ataque. Vai daí. Gol! Já rouba bem. Perdeu na bola dividida. Guerreiro toca pelo meio. E fez a defesa segura. Fica de graça a bola com a defesa. Não bate, pode chutar pro gol. Tocou direto pro gol. Tira a defesa. O escanteio é curtinho. Bateu! Passa à esquerda. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Vamos para a reta final do jogo, 40 minutos, segundo tempo. E vê a vitória a cada instante se aproximar. Ou será que agora vem cruzamento? E o arremesso fica de graça no ataque. Já rouba bem. Jogada individual, tentou o drible, perdeu. E o árbitro encerra o jogo. Perdeu. Coisas do futebol.